Sombras do preto mais profundo, iluminadas apenas por velas e lamparinas. Continuando, marchando, sempre na escuridão marchando. Vão os soldados, na estrada desconhecida, ainda marchando. Você tá bem longe de casa, né? Só de olhar pra você, dá pra ver que você não é Edenet. Se fosse, nossa conversa seria outra. Ainda bem que tá do lado certo. Me chamo Bo. Eu vivo dessa terra aqui desde que me conheço por gente. Já vi muita coisa nessa vida. Crime, corrupção, loucura. Mas nada como o Portão do Éden. Mas não mudei minha vida por isso. É só mais um empecilho na sobrevivência. Não tem nada mais forte do que a Mãe Natureza. Você não derrota ela. Você trabalha com ela. Agora, em horas assim, não é inteligente depender de tralhas artificiais para tirar o seu da reta. Eu vejo o ceticismo no seu olhar. É o seguinte, me traga umas penas de águia e uns ossos do Leviatã que eu provo pra você. O Jacob tem algum tipo de laboratório no seu bunker e realiza experimentos lá. Não só em lobos, em pessoas também. O Eli diz que você está fazendo o bem lá fora. Tem gente que diz que foi o Eli que provocou o Jacob, que estaríamos todos bem se só não tivéssemos revidado. O caralho! Eu já vi o que o Jacob faz. Se não fosse o Eli, estaríamos todos a sete palmos agora.
chegando perto. Faça menos barulho possível. Não queremos que machuquem o Briggs. Só um aviso. Eu não tenho câmeras no prédio. Não esquece, depois de entrar, troque a fita e deixe a desprogramação fazer o trabalho dela. Tem futuro pra você! Vai, protegei-me! Thank you.
depois que eu terminar com você! Tomem cuidado. Isso aqui foi bem calculado. O Joseph conta comigo. Não foi minha imaginação. Estaremos prontos. Selecionaremos o rebanho. Faremos o que der.
filhos da puta. E eu não quero que eles apodreçam na serraria. Estamos transportando corpos a cada 2 horas. E agora temos que lidar com um aspirante a jogos vorazes. Então, abre espaço. O caminhão vai chegar aí a qualquer hora. Nós esquecemos o que significa ser forte. Sabe, nossos heróis costumavam ser deuses. E agora, nossos heróis são ímpios, fracos, frágeis, doentes. Nós deixamos os fracos ditarem aos fortes, então nos chocamos ao nos vermos à deriva. Mas a história sabe o valor do sacrifício, de selecionar o rebanho para que ele permaneça. Repetidas vezes a vida da maioria pesou mais do que a da minoria. Foi assim que sobrevivemos. E nos esquecemos disso. E agora é hora de pagar a conta. O colapso é iminente. E agora a vida da minoria pesa mais do que a da maioria. E quando uma nação que jamais foi assolada por fome e desespero sucumbir à loucura, nós estaremos prontos. Selecionaremos o rebanho. Faremos o que deve ser feito. Deixamos os fracos ditarem aos fortes, então nos chocamos ao nos vermos à deriva. Mas a história sabe o valor do sacrifício, de selecionar o rebanho para que ele permaneça. Repetidas vezes a vida da maioria pesou mais do que a da minoria. Foi assim que sobrevivemos. E nos esquecemos disso. E agora é hora de pagar a conta. É iminente. E agora a vida da minoria pesa mais do que a da maioria. E quando uma nação que jamais foi assolada por fome e desespero sucumbir à loucura, nós estaremos prontos. Selecionaremos o rebanho. Faremos o que deve ser feito. Sabem por que treinamos?
para que seja absorvido. Seja ingerido. A gente treina para poder agir sem pensar. Tudo que a gente faz tem um propósito. Meus irmãos. Ei, Brad. Sabe por que você tem que conferir a porra das promessas com mais frequência? Para que seja no chão do quarto absorvido. Pelo cheiro dele, seja morto há dias. Agradeça por ter sido eu a encontrá-lo. Não o Jacob. A gente senão você estaria pra poder comendo agir pela raiz. Sem pensar. Desse, presta atenção. O pai enxerga tudo. Tudo que a gente faz. Eles têm vários brinquedinhos aí.
aceita, encostando na frente. Yeah.
aproximando! Thank you.
munição, inútil! Helicóptero se aproximando! Yeah.
7 dias. Ah, deve estar com muita fome. É. Sabia que demora 10 dias para uma civilização entrar em colapso? Pois é. Impeça um homem de saciar suas necessidades básicas e em apenas 10 dias seus instintos primordiais tomarão o controle. Ah, é difícil de entender sem ter testemunhado. Eu servi no Iraque durante a Primeira Guerra do Golfo. 82ª Divisão Aérea. Só americanos. Uma noite, teve uma emboscada. Eu e Tom Miller acabamos separados da unidade. Sem comida, sem rádio. Era 200 quilômetros até a base mais próxima, então começamos a andar. Bom, no terceiro dia eu entendi que nos perdemos. No sexto, nossa água acabou. Sabe como é, né? Fica difícil de engolir. No sétimo dia, as pernas do Miller começaram a bambear. Sabia que nosso cérebro começa a comer nossos músculos para sobreviver? Por isso que viramos varetas. E no oitavo dia, os lobos se aproximaram. E olhei para o Miller e dava para ver que não teríamos chance. E eu aceitei isso. E com essa aceitação, veio a lucidez. Veja bem, não era só o Miller que eu estava vendo. Era uma oportunidade. Não era algo que eu queria. Mas era algo que eu precisava fazer. Era o meu teste. Entenda, o sacrifício do Miller não foi para que eu saísse daquele deserto. Foi para que eu chegasse aqui. Os fracos têm propósito. Em breve você entenderá. Selecionar o rebanho.